Vamos lá, então. Mais uma vez, eu saúdo a todas as pessoas presentes, o Sindicato dos Jornalistas do Estado de São Paulo e a COGIRA, Comissão dos Jornalistas pela Igualdade Racial. Tenho o prazer de realizar, em parceria, esse evento com a família Kishimoto, o lançamento do livro Isolados em um Território em Guerra, na América do Sul, de Koichi Kishimoto, que trata de memórias dos desdobramentos da Segunda Guerra na vida dos imigrantes japoneses no Brasil. Eu sou Cláudia Alexandre, sou jornalista, radialista, sou cientista em ciência da religião pela PUC, faço parte da Comissão dos Jornalistas pela Igualdade Racial. A obra retrata o sentimento dos imigrantes japoneses no Brasil durante a Segunda Guerra. Abre aspas. Ele recolheu histórias nas celas de prisão e as traduziu em dezenas de breves narrativas que testemunham o sofrimento de pessoas que foram injustamente privadas de direitos individuais básicos, como da expressão de pensamentos, ou que foram perseguidos e presas simplesmente por serem japonesas. Quem disse isso foi Oscar Nakasato, é professor universitário e escritor, sobre a obra que ele leu e que nós vamos falar a partir de agora. Então, a gente não pode esquecer que os japoneses, os descendentes de japoneses, que já eram brasileiros, inclusive, alguns deles foram levados para campos de concentração no Brasil. É uma história que, às vezes, a gente não se lembra, mas o Brasil teve campos de concentração, em que a população japonesa era considerada inimiga, durante a Segunda Guerra Mundial. Então, acho que, não por acaso, esse livro foi censurado durante décadas. E agora, o momento que a gente trata, que a gente discute que é tão importante a gente resgatar as histórias para não repetir o passado, quando a gente fala que eu também fico muito emocionado, da COGIRA, essa preocupação de falar que a igualdade racial, às vezes a gente se esquece, mas ela também passa, por isso que está sendo discutido, nesse lançamento do livro do Koichi Kishimoto. Então, eu acho que a gente não pode se esquecer, resgatar a história é fundamental, e agora, nesse momento que a gente, em 2023, a gente espera, que seja um horizonte de mais esperança, um horizonte que a gente consiga ter mais concórdia, que a gente consiga que os jornalistas, inclusive, trabalhem com respeito, com dignidade, sem ser ameaçado, sem ser atacado. Eu acho que é essencial a gente não renegar o passado, não achar que o passado fica para trás e a gente não tem que resgatar essas histórias. Bom, no texto narrador, o filósofo alemão Walter Benjamin escreveu que a arte de narrar estaria em extinção. Ele fala sobre um processo iniciado na Primeira Guerra Mundial e que continuava em 1936, ano em que ele publicou o texto. Abre aspas. No final da guerra, observou-se que os combatentes voltavam mudos dos campos de batalha, não mais ricos, e sim mais pobres em experiência comunicável. Na década seguinte, a dos anos 40, a mesma Segunda Guerra Mundial que vitimou Walter Benjamin causou um imenso trauma psicológico junto aos imigrantes japoneses e seus descendentes no Brasil, por conta da perseguição racista empreendida pelo Estado Nacional Brasileiro. E no pós-guerra, o faccionalismo entre vitoristas e derrotistas agravou ainda mais os traumas pessoal, familiar e coletivo. No que resultou esse trauma? Num imenso tabu. As famílias nipo-brasileiras deixaram de falar sobre a violência sofrida no período da guerra e do pós-guerra. Deixaram de transmitir essa experiência às gerações seguintes. Por décadas, pairou uma nuvem de esquecimento deliberadamente formada com a concordância da maioria dos imigrantes sobre esses assuntos. Mas um imigrante japonês, Koichi Kishimoto, educador e jornalista por ofício, teve a coragem de narrar essas experiências violentas e traumáticas, ou seja, se viu imbuído da perigosa missão de narrar esses acontecimentos trágicos, rompendo o silenciamento causado pelo trauma e pelo tabu. É por essa razão que essa roda de conversa está acontecendo aqui, no auditório do Sindicato dos Jornalistas, reunindo jornalistas de diferentes origens em torno do livro de Koichi Kishimoto.
Mas qual é a importância de publicar esse livro em português, passados 75 anos de sua publicação original e de sua proibição pelo DEOPS? É porque, ao longo desses 75 anos que nos separam daqueles acontecimentos, os nipo-brasileiros experimentaram o processo de ascensão social. Ingressaram no ensino superior, destacaram-se em inúmeros ramos profissionais, mas, sobretudo, passaram a ser vistos como cidadãos, com direitos respeitados e garantidos pelo Estado brasileiro. Mas, ao aderir a esse pacto de branquitude que governa a sociedade brasileira, os nipo-brasileiros ascenderam socialmente na condição de minoria modelo, fortalecendo o discurso da meritocracia. Ou seja, afirma-se esse lugar de minoria modelo que subiu por mérito próprio como uma forma de justificar ou naturalizar as imensas desigualdades sociais e as violências históricas perpetradas contra indígenas e afro-brasileiros. As gerações que sucederam a dos imigrantes japoneses, por causa do silenciamento deliberado ou do tabu formado em torno dos acontecimentos da guerra e do pós-guerra, ignoram a dor, o sofrimento e o sentimento de injustiça vivenciado por seus antepassados. Parecem desconhecer que houve uma época, décadas, em que os imigrantes japoneses eram indesejados, hostilizados pela sociedade, oprimidos pelo Estado brasileiro e tiveram seus direitos civis violados. Rememorar essas situações é muito importante. Em honra à memória da perseguição vivida por nossos antepassados, nós não podemos compactuar nem com a opressão, nem com a violação de direitos civis de nenhum grupo que compõe a sociedade brasileira atual. Compactuar com o racismo estrutural e com opressões de gênero, identidade ou orientação sexual é ignorar de onde viemos, é desonrar nossos antepassados. É por isso que celebro essa nossa roda de conversa junto com a Comissão dos Jornalistas pela Igualdade Racial. O esquecimento tem sido a marca do tratamento que todos nós, descendentes de japoneses contemporâneos, estamos dando a vários episódios. Mas, antes de falar de esquecimento, eu queria falar de lembranças fragmentadas, talvez tão ruim quanto o esquecimento de fatos relevantes, seja o seu registro por meios fragmentados. O último registro que eu vejo, tenho grande respeito pelo professor Muniz Sodré, saiu na página 2 da Folha de São Paulo, na edição de domingo, com o título A Síndrome de Onoda. A expressão corações sujos, utilizada por Muniz Sodré, obviamente remete à fonte que o levou a escrever isso, nem preciso dizer o que é. A respeito dessa fonte, que é o livro Corações Sujos, de Fernando Moraes, dois respeitadíssimos pesquisadores e historiadores, um americano, Jeffrey Lesser, e outro brasileiro, Ronnie Citrinovics, escreveram, em 2000, quando o livro de Fernando Moraes foi lançado, alguns comentários a respeito desse livro Corações Sujos. Ao contrário do que diz Moraes e como pesquisas de histórias já mostraram, o conflito interno na comunidade japonesa era muito mais complexo do que a ação de um grupo assassinando os acusados e derrotistas. O que não faz sentido é escrever apenas sob o prisma policial e do terrorismo, dos detalhes escabrosos das execuções, nem tampouco como um fato isolado da guerra, como sugere a entrevista de Fernando Moraes. Fernando Moraes tinha dado uma entrevista no lançamento do livro dele. Essa história precisa ser conhecida e analisada diante do contexto da história da imigração japonesa, do Estado Novo e, mais especificamente, da história das comunidades de imigrantes e de niqueis durante os anos da Segunda Guerra. Mas eu queria trazer aqui um outro aspecto. Falei da lembrança fragmentada, mas o que mais me preocupa é o esquecimento. Esquecer é não pensar em determinada coisa, deixar de lado, deixar escapar da memória, desprezar, desdenhar. É assim, entre outros modos, que o dicionário UAS de língua portuguesa define esquecer. Às vezes, parece fazer-nos bem
deixar de lado alguma coisa que nos incomoda. Mais ainda, quando essa alguma coisa pode ser fonte de um sentimento que talvez eu possa chamar aqui de vergonha. Esse é um sentimento que acabou predominando na comunidade, se assim pudermos dizer, na comunidade japonesa, logo depois da Segunda Guerra, especialmente até meados de 1947, com os episódios da Shindoremei. Shindoremei era uma organização formada na primeira metade da década de 40, quando o Japão ainda apresentava avanços ao longo da Guerra do Pacífico, e que defendia a fidelidade ao imperador. Segundo fontes da polícia, até 80% dos imigrantes contribuíam financeiramente para Shindoremei. Não é um grupo de fanáticos, terroristas e assassinos. Obviamente, não dá para imaginar que 80% de 190 mil japoneses vivendo no Brasil fosse um grupo de fanáticos, terroristas, assassinos. Mas é assim que, infelizmente, algumas descrições tratam a Shindoremei. Não estou defendendo, só estou querendo dizer que não é um grupo de assassinos. É uma organização complexa, como diz aqui o Rony Citrinovics e o Jeffrey Lesser, e cuja história ainda não foi contada adequadamente. A opção que, eu diria, todos nós fizemos, nós descendentes de japoneses, foi aceitar os relatos que já foram feitos e aceitá-los como verdadeiros. É melhor esquecer. Eu só citaria aqui o jornalista Masayuki Fukasawa, é um dos que mais tem se dedicado a tentar entender como os fatos efetivamente ocorreram e não como os fatos foram descritos pelas autoridades policiais. Nossos registros presentes, nosso conhecimento presente, tudo isso é basicamente devido ao que a polícia, à época, divulgou e que a imprensa gostosamente publicou. Havia um conluio entre a imprensa e a polícia, naquela época, em que a polícia divulgava fatos sensacionalistas, a imprensa registrava e a polícia recolhia o material publicado pela imprensa como prova documental dos fatos que eles estavam querendo provar e dos culpados que eles apontavam. Bem, esse aspecto do esquecimento acabou se refletindo também na história do livro que estamos lançando aqui hoje. Esse livro ficou esquecido por 72 anos. Esse livro é parte desse processo de esquecimento que nos pareceu mais adequado, mais cômodo, mais interessante e menos conflituoso. Talvez as pessoas não gostem muito de conflitos, sobretudo aqueles gerados por fatos verídicos ocorridos há algum tempo. Então, nós o Alexandre Kishimoto, a família Kishimoto, conseguiu tirar do esquecimento o livro de Koichi Kishimoto. Eu só queria dizer que, na época em que os fatos narrados por Koichi Kishimoto ocorreram, estava em vigor um aparato legislativo criado pela ditadura do Estado Novo, que se instaurou no poder, vocês sabem, em novembro de 1937, e que, nos anos seguintes, foi construindo de maneira absolutamente sistemática um conjunto, um aparato legal de repressão aos imigrantes. Repressão em vários sentidos. Primeiro, a limitação da entrada de imigrantes. Depois, a proibição de certos atos, até corriqueiros, de falar no idioma original em ambientes públicos, não se podia falar japonês. Chegou-se à proibição da publicação de livros em japonês. E eu queria citar aqui uma frase que me parece absolutamente reveladora das consequências de uma atitude como essa da ditadura do Estado Novo varguista. Aspas. Das consequências funestas da guerra, a suspensão da publicação de jornais em idioma nipônico foi o fato mais doloroso e que teve influência decisiva na geração de distúrbios da comunidade no pós-guerra, no imediato pós-guerra. São esses distúrbios da Shindoremei. Pior ainda, nesses decretos, chegou-se à proibição do ensino de idiomas estrangeiros.
em nome do nacionalismo tacanho do varguismo, o ensino do idioma estrangeiro foi proibido, especialmente dos três países do eixo. Para vocês terem ideia do impacto que a proibição do ensino de idioma japonês teve entre os imigrantes japoneses, eu vou citar uma frase e depois direi o seu autor. Aspas. Era como se pedisse o suicídio espiritual de um povo. Essa frase é do pintor e do grande pesquisador da imigração japonesa, Tomoo Handa. É essa forma de repressão que os especialistas conhecem, mas o público em geral talvez não tenha ideia. E é por isso que o lançamento desse livro é importante. Ele traz, no relato de uma vítima e, ao mesmo tempo, de um agente desse processo, como as coisas aconteceram àquela época. É preciso que nós saibamos para que não possamos repeti-los no futuro. Obrigado. Primeiramente, eu gostaria de mostrar este livro. Este livro que foi censurado pelo DEOPS, né? Este livro. Apenas língua em japonês. Mas, em 1948, foi proibido e censurado. Muito estranho, né? Na sociedade brasileira, ninguém vai ler. Só em japonês. Acho que na história do Brasil, acho que língua, né, estrangeira foi censurada, assim, acho que muito raro. Acho que no japonês, acho que único, né? E eu queria mostrar mais um livro. Essa é História de 80 anos de imigração japonesa. Esse foi editado pelo Bunkyo, Sociedade Brasileira de Cultura Japonesa, mas entidade central do Nippo Brasileira, né? Isso. Dentro de este livro, tem escrito várias páginas sobre expulsão de Santos durante a Segunda Guerra Mundial, 1943. Em 1943, a Alemanha, por meio de seus submarinos, passa a atacar navios cargueiros de bandeira brasileira. Há várias mortes, há uma comoção popular, e uma parte da população entendeu que os japoneses que viviam na orla, sobretudo de São Paulo, porque os japoneses estão concentrados no estado de São Paulo, eram uma espécie de informantes dos inimigos da pátria. Eles seriam o que na época se falava em quinta coluna. Então, quinta coluna passou a ser a expressão básica para se referir a espiões. É usado até hoje com gente infiltrada em ambientes hostis. Bom, os japoneses foram considerados quinta coluna. E então, a ditadura, sempre a ditadura Vargas, com a conivência do interventor federal no estado de São Paulo, determinou a remoção imediata, no prazo de 24 horas, de todas as famílias de origem japonesa que vivessem na costa litorânea paulista, sobretudo Santos, mas isso chega até Juquiá, chega até o litoral sul de São Paulo. Cerca de 6.500 pessoas tiveram que abandonar, no prazo de 24 horas, todos os seus bens, propriedades, ou, enfim, suas casas, seus negócios, suas galinhas, seus frangos, seus porcos e tudo, deixaram tudo e tiveram que se afastar a pelo menos 100 quilômetros da costa litorânea. Muitos foram para o interior, outros ficaram abrigados algum tempo em casas de parentes aqui em São Paulo, outros ficaram no centro de imigração, que funcionava ainda no bairro do Brás. Enfim, esse episódio é um dos episódios trágicos, ainda pouco conhecidos, da história da imigração japonesa no Brasil. Muito obrigado. Então, dessa história, dentro de este livro oficial,
está escrito só 10 linhas só. Só 10 linhas. Mas no livro de Koichi Kishimoto, tem mais de 10 páginas. Apesar de este livro foi lançado em 1947, pouco depois deste, né, excelente, mas ele escreveu verdadeiro. Por isso que foi censurado, né? Mesmo em língua japonesa. E também ele escreveu deste livro sobre como foi vida no prisão. E ele está escrevendo sobre quando fazer uma interrogação de policiais, atrás de policiais, tem cônsul inglês, cônsul americano, né, durante a guerra. Isso significa muita coisa, né? Dessas coisas, acho que o governo não queria revelar, mas esse livro, tudo está escrito. Acho que dessas coisas que incomodou, né, para do EPS, né? Por isso que foi censurado. Aquela época, 1947. Esse livro foi lançado em 1988. Né? Não deu para escrever. Mas Koichi Kishimoto escreveu em 1947. Eu pensei que desse jornalista, Koichi Kishimoto, é uma pessoa muito desconhecida na comunidade nipo-brasileira, mas ele é, acho que, uma das principais jornalistas da colônia, mesmo não está conhecendo, né? Mas ele tinha 5 mil leitores, assim, naquela época é muito maravilhoso. Eu estava trabalhando no Jornal Paulista, né? Esse jornal é jornal que surgiu do derrotista, né? Que esses derrotistas que não gostam de vitorista. Koichi Kishimoto é considerado como vitorista dentro da comunidade, né? Por isso que nosso jornal, Jornal Paulista, nunca colocou matéria dele. Desculpe interromper a brilhante exposição do Fukasawa-san, só para explicar o que é derrotista e o que é vitorista. A organização Shindoremei, que já falamos aqui, era formada por pessoas que acreditavam na vitória do Japão na guerra, isso em 1946, um ano depois da rendição japonesa. Por acreditarem na vitória do Japão, eles eram chamados vitoristas. Em japonês, os kachigumi. É o grupo daqueles que acham que venceu. Opondo-se a eles, obviamente, os que sabiam da verdade, sabiam e acreditavam que o Japão tinha perdido a guerra, são os derrotistas, ou, em japonês, os makegumi. Só para explicar, derrotistas e vitoristas é essa divisão que ocorre a partir de 1945, claro, entre a comunidade japonesa. Esse Koichi Kishimoto é... pensamento básico é muito tradicional, mas ele desde o começo ele decidiu morar definitivamente no Brasil. Desse tipo de pessoa daquela época, antes da guerra, muito pouco, mais de 90% dos imigrantes japoneses está querendo voltar para o Japão. Na revista dele, né, está mostrando muita simpatia com vitoristas. Mas, ao mesmo tempo, ele faz entrevista com o cônsul geral, pessoa de derrotista, colocando muitos assuntos, né? Ele está mostrando, basicamente, pensamento vitorista, mas colocando muita coisa de derrotista. Essa mistura de esse senso de edição, né, é muito original. Aquela época não tem nenhum. Sempre, de jornal
tem jornal de vitorista, jornal de derrotista, sempre escreve um lado só, mas ele escreve dois lados. Esse posicionamento é muito, naquela época, muito raro, né? Essa época que, né, muita divisão, tem divisão direita, esquerda, assim, acho que o posicionamento dele é muito importante. Muito obrigado. Desculpa, meu português. Estudo Michael Pollack, que vai falar sobre esquecimento e sobre memórias subterrâneas. Que toda vez que as memórias subterrâneas, fragmentadas, escondidas pela memória oficial, ela é tocada, é possível saber que essa memória está viva, que ela está só esperando o momento certo para que ela salte. E esse momento certo, eu acho que é o lançamento do livro do Koichi Kishimoto, porque era uma memória que estava ocultada, né? É aquilo que eu tinha chamado de verdade fragmentada. O processo é um processo cheio de conflitos em vários momentos. Boa parte da intelectualidade brasileira, boa parte, mas uma parte, digamos, mais densa do ponto de vista da repercussão popular, era contra a presença de japoneses no Brasil, por questões tipicamente raciais. Nós não podemos miscigenar nosso povo com essa gente baixinha, de cor estranha, que vem para cá, deixa eles cuidarem, plantarem alface, colherem café, mas não se metam conosco. O livro de Koichi Kishimoto, o destino do livro, sobretudo o destino do livro de Koichi Kishimoto, eu acho que é um exemplo claro dessa trajetória não linear da história da imigração japonesa. Já o esquecimento, por quase 70 anos, dessa obra, é mais ou menos aquilo que eu estava falando. É melhor, é mais confortável esquecermos o que nos incomoda. E tirar do esquecimento todos esses episódios, eu acho que é uma tarefa dos pesquisadores, em qualquer época. É o que Alexandre e a família Kishimoto fizeram com o livro de Koichi. É o que Fukasawa, mais do que a maior parte dos pesquisadores que eu conheço, tem tentado fazer a respeito de episódios determinantes da história da imigração japonesa no Brasil, mas que têm sido esquecidos, ou que têm sido relatados à maneira mais confortável. O caso da Shindoremei, a versão mais corrente, é a versão da polícia. E nós, jornalistas, sabemos como, boa parte das vezes, a polícia monta as suas versões. Então é isso, a história não é uma sucessão, a história da imigração japonesa não é uma sucessão de êxitos, é cheia de percalços. Quero agradecer a todas, todos e todos, agradecer ao Thiago Tange, jornalista, presidente do Sindicato dos Jornalistas Profissionais do Estado de São Paulo, o Jorge Okubaro, que é escritor e jornalista, editorialista do Estado de São Paulo, autor do texto de apresentação dessa obra, chamada Sombra e Luz, o Esquecimento como Remédio, que é a pergunta que ele faz e está aí no texto, está no livro. Agradecer o Masayuki Fukasawa, jornalista, editor-chefe do jornal Diário Brasil Nipô, autor do texto de apresentação que está na obra, Koichi Kishimoto, jornalista eliminado da história, e também ao André Nakandakari.